Aí surgiu a ideia de fazer o torrador de café. Aí comecei no quintal da minha casa, fazendo um torradorzinho a princípio, de 2 quilos, de virar na mão. Aí depois, a gente já foi ganhando terreno, aumentando a clientela e o poder aquisitivo também foi melhorando mais. O que que eu fiz? Eu pensei em melhorar a qualidade da máquina no ponto de torra, desenvolvendo o design da máquina para me poder atender melhor o meu cliente e a qualidade do produto. Bom, quando eu comecei eu tinha 11 anos de idade, né? E para mim era tudo novidade, porque eu sempre acompanhei o trabalho do meu pai, dos meus irmãos. E quando eu cheguei na empresa, que eu conheci os equipamentos, que eu vi o que cada um fazia, eu fiquei maravilhado. Quando que um produtor de café teria acesso à torra? Não acontecia. Esse olhar para esses pequenos, médios, conseguimos desenvolver equipamentos para que pudessem processar seu café. Hoje, a Carmomac está presente tanto no mercado nacional quanto no mercado internacional. Para a gente poder atender qualquer pessoa, qualquer porte, qualquer localidade, é muito gratificante. Ver a empresa se internacionalizando é a realização de um sonho. Eu e meus filhos, nós somos muito unidos, que a gente não vai parar nisso aqui. Torrar seu café na linha Ato é um verdadeiro ato de paixão pelo seu café.